mas me te entrego. Mantenha o celular lá em cima, deixa aí, Walter. Só vocês, dona Maris e me canta. Aumenta o volume, dá pra aumentar? Pula, pulando, pulando, tira o pé do chão. Pula, pulando, tira o pé do chão. Eu bato um pouquinho, tô chamando. Tem que respeitar o povo de BH, tem que respeitar o povo mineiro no modo geral, porque o povo mineiro nunca decepciona, é impressionante. Chama de harmonia, Tony. Cara, que noite, viu? Que noite a gente viveu. Que noite. BH, gratidão. O encontro. Povo de Belo Horizonte, Minas Gerais, o que foi aquilo ontem? Uma das melhores edições, com todo respeito às demais cidades, mas ontem em BH o encontro foi